Lula correu do povo, entrou no desespero na saída do hotel em Nova York e veja no que deu. Salve patriota, Zara Oliveira falando. Nesse vídeo vocês vão ver o quanto Lula é querido no mundo inteiro. Se liga só no que aconteceu com o petista na saída do hotel que ele está hospedado em Nova York. Olha só o que aconteceu. Tá ali uns repórteres tentando uma entrevista com Lula e ele está correndo. Os seguranças estão todos segurando as pessoas que estão carinhosamente chamando Lula de... Se liga. Aqui você não encosta a mão, não encosta a mão, não encosta a mão, ok? Ó, ele já entrou dentro do carro, hein? Fugiu do povo, correu, gente. E a galera tá ali. Lula, seu lugar. Ih, rapaz. O povo tá revoltado, hein? Cachaceiro tá ali. Eita! Pinguço. Rapaz! Pois é, meus amigos, assim que o Lula chegou no hotel, tinha um pouco mais de meia dúzia de petista o apoiando, mas o combinado foi só na hora da entrada. Agora, era um monte de pessoas chamando ele de... Mas agora eu quero saber de você, a sua opinião. Você apoia o Lula, sim ou não? Deixe sua risada nos comentários.